for the count. Feeling like I come to the end. Nothing really matters. Nothing left for me to mend. Ooh, but then you came. Patrícia Poeta dublando Jennifer Lopes no Domingão. Eu não estou acreditando. Patrícia Poeta, me dá um microfone aqui, pelo amor de Deus, bananinha. Aonde estava morando esta pessoa dentro de você nesses anos todos? Ai, gente, eu tô sem ar, tô com a boca seca de tanto nervosismo. Bebe água, bebe água. Obrigada, dona Deia. Tô em choque. A gente chegou todos aqui com caretas. Maravilhosa. Só que não foi, era assim umas caretas tipo, de surpresa, tipo... Maravilhosa. Tô chocado. Posso falar uma coisa? Vai. É, eu queria... homenagem aqui a essa mulher que eu acho incrível. É uma latina que mora nos Estados Unidos. É, o ar tá voltando, tá? Os pouquinhos, tá, galera? Mas que sempre sofreu muitos preconceitos por ser latina, filha de porto-riquenhos. E sempre foi uma mulher que precisou mostrar suas conquistas, que precisou se legitimar, né? Legitimar sua existência. Que sempre foi vítima de preconceitos para tudo que conquistou, para os trabalhos que fez. Então, na verdade, eu quero homenagear a todas as mulheres que já passaram por aqui. Mulheres da plateia, mulheres de casa,
Dona Déia, Lívia. Obrigada. É, eu acho que juntas nós somos mais fortes. A batalha hoje não é com a Maria, minha colega queridíssima, que eu conheço e converso todos os dias. A batalha, muitas vezes, é com a gente mesmo. É a gente tentar vencer aquilo que a gente acha que é impossível 3 dias atrás, que foi o tempo que eu levei para aprender a música, aprender a dançar com a sua equipe, que, por sinal, é maravilhosa. Parabéns. Muito obrigado, Patrícia. Eu queria dizer, eu reforço o que você falou, e eu falei brincando aqui, mas também eu falei brincando onde é que estava essa Patrícia Poeta, porque eu realmente senti isso, porque você fez uma performance, trocou de roupa 3 vezes, decidiu dirigir o carro, tava de 4 engatinhando no negócio, caras e bocas dançando. Cabelo voando. Cabelo voando. Falei, rapaz, que legal poder libertar, assim, proporcionar isso e deixar... Eu fiquei muito feliz, cara. Muito obrigada. Pela confiança e muito obrigado. Obrigada. Posso falar uma coisa, gente? No primeiro momento, eu achei assim, não vai rolar. Mas eu aprendi com a minha mãe que desistir não é opção. Então, eu acreditei e segui fazendo com a ajuda da sua equipe maravilhosa. E você? E muito obrigada pela força de vocês. Você arrebentou, recebe os aplausos do Domingão. Maravilhosa,